Jovem é morto após confusão no bairro do Janga, em Paulista. O pai da vítima, que é pintor, teria feito um serviço para o dono de um estabelecimento no bairro. O homem não teria aprovado o trabalho e acabou discutindo com a família. O suspeito está foragido e a Polícia Civil está investigando o caso. O pintor e o filho mais velho prestaram depoimento na Divisão de Homicídios Norte, em Olinda. Os dois, que também foram baleados, repassaram para o delegado mais detalhes sobre a dinâmica do crime, que resultou na morte do filho mais novo do pintor, Leandro Luiz Viegas de Souza, que tinha 29 anos. De acordo com as investigações, quem teria praticado o crime foi um homem que contratou o pintor para realizar um serviço na loja da esposa dele, que fica no bairro do Janga, em Paulista. O trabalho foi concluído e na última sexta-feira, o pintor foi receber o dinheiro, o valor de R$ 230. O suspeito teria se negado a pagar a quantia porque disse que ficou insatisfeito com o resultado do serviço. O pintor, ainda muito abalado com a morte do filho, deu detalhes de como foi essa conversa. Pintei a lojinha. Quando acabei, fui chamar ele para ver que estava concluído. Quando ele chegou, ele olhou, me chamou de profissional rabujado. Aí eu estava com meu filho de lado. Aí ele disse, tu quer o quê, boy? Esse cara é meu filho, Aí ele queria ir para cima, aí eu não deixei não. Eu desapartei e disse, olha, respeita a sua esposa com o filho no braço. Tudo bem, aí passou, eu peguei e vim embora. Depois da conversa com o homem, o pintor seguiu para o condomínio onde mora com a família, que também fica no bairro do Janga. Cerca de 10 minutos depois, o suspeito chegou ao local armado com um revólver. Porque ele queria matar a gente, né? Aí comecei a babar, eu me agarrei com ele, e ele, a gente embolando no chão, e ele tome tiro. Ele terminou matando meu filho, e ferindo ele, e pegou meu de raspão. Ele tava com o demônio. Ele deu um tiro dentro da minha camisa, que pegou aqui, ó. Ele sou de raspão pela barriga. Aqui, ó. Aí. Eu ia matar os três, porque se ele quisesse matar os três, ele tinha pago, né? Era R$ 200 o serviço e 30 do material que eu comprei para completar, porque eu disse, não, depois eu pego ele, né? Mas não, ele não quis saber de nada. Eu pensei, matou meu filho e não recebi nada. Leandro Luiz ainda chegou a ser levado para este hospital, no Janga, mas morreu pouco tempo depois de dar entrada na unidade. O jovem deixou a esposa e um filho de 5 anos. O irmão mais velho, que foi baleado no braço, relembrou os momentos de pânico que passou ao lado de Leandro e do pai. Quando se embolou no chão, ele começou a atirar, pegou logo no peito do meu irmão caiu. Dei logo em seguida, ele deu mais dois, aí passou no meu pai, pegou um no meu braço, depois ele deu outro e foi-se embora, correndo. Matou meu irmão, levei um tiro, meu pai também levou 2 tiros de raspão e ficou por isso mesmo, porque ele tá por aí solto. Agora a gente tá com medo, né? Não precisava disso não, uma conversa se resolvia. Não precisava de nada disso. Era tudo mesmo, era minha alegria. Minha alegria, eu não consigo fazer mais nada, eu não consigo dormir direito, eu não como, eu não faço mais nada enquanto esse monstro estiver solto aí. Pai e filho estão sendo acompanhados por este advogado. Seja preso, né? E responda aí por essa dupla tentativa de homicídio e um homicídio consumado, né? Por um motivo, né, fútil, né? Motivo fútil, estritamente. Banal aí, sem justificativa alguma, né? Eu desejo que a justiça seja feita, né? Só isso. Entendeu? Porque ele não tirou vida de nenhum bicho, tirou de um cidadão. Trabalha, deixou um filho de 5 anos, entendeu? A mulher tá em tempo de não sei como, a mulher tá sozinha agora e ele partiu. É, e ele tá aí. Vai fazer de novo, né? Porque eu acho que quando um cara faz um serviço, você chegar para dizer que o serviço não estava assim e pegar uma roupa para matar você lá dentro de onde você mora, é negócio para cinema, né? Então, isso aí não existe, não. De jeito nenhum. De acordo com a Polícia Civil, o suspeito continua foragido. O delegado Augusto Cunha, da Divisão de Homicídios Norte de Olinda, está à frente das investigações.